nesse momento eu quero que vocês imaginem, todas as pessoas têm aquele sonho, né, de infância, de fazer parte de uma banda, né? Tem pessoas que têm esse sonho de infância e agora vocês vão realizar esse sonho. Porque todos vocês fazem parte de uma banda, mas todo mundo que faz parte de uma banda tem um instrumento da sua preferência. E por isso que eu quero que vocês peguem o instrumento da sua preferência na mão, simplesmente segure o instrumento agora. Isso, agora, pegando os olhos fechados, peguem o instrumento, isso, da sua preferência. Isso, cada um com seu instrumento, isso. Pode pegar guitarra, violão, teclado, isso, bateria, baixo. Perfeito, contrabaixo, não precisa tocar ainda, pera aí, só pega na mão, pera aí, só pega o instrumento, isso, perfeito. Só pega o instrumento, isso. Cada um com seu instrumento na mão. Calma. Porque antes de a gente tocar, a gente precisa afinar os instrumentos. Afine os instrumentos agora. Aí, isso, pode afinar, isso. Pode afinar, perfeito. Isso. Perfeito. Afinando os instrumentos, a bateria, o violão. Isso, a guitarra, o teclado. Isso, muito afinando, bem, afinando, perfeito. Isso, afinando. Bateria, isso. Muito cada bem, um com seu instrumento, isso. Isso. Pode afinar muito os bem. Instrumentos agora. Isso. Pode afinar os instrumentos. Isso. Isso. Muito bem. Bateria. Muito bem. O nosso líder aqui, o nosso líder da banda aqui, tá todo mundo afinando bem o instrumento. Perfeito, cada um afinando o seu instrumento. Ah, agora sim. Esse instrumento de sua preferência. Agora vocês, logicamente, fazem parte da banda. E começam a tocar a música agora. Vocês fazem parte de uma banda de jazz. Vamos lá, e começa a tocar agora. E toca, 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 mais demais, isso. E quanto mais tocam, mais recebem essa salva de palmas. Aê! O líder da banda, o líder da banda. Isso, mais e mais, o líder da banda. Isso. Perfeito! Isso, quer ser nosso líder. Nosso líder. E agora vamos mudar o ritmo para o rock! Toca. Aí, perfeito, perfeito. Vai, o líder da banda, o líder da banda. Vai. 3, 2, 1 e o pessoal de trás se equilibrando. Turma! E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1, turma!